Oi, turminha do canal, tudo bem? Hoje eu vim trazer um vídeo pra vocês que é de uma maquiagem bem rapidinha. É tipo um desafio, que é maquiagem em 5 minutos. Que é um desafio pra nós mesmo, né? Que a gente tem pouco tempo pra fazer as coisas, a gente sai correndo, a gente às vezes nem se maquia por falta de tempo. É uma dica também pra você, né? Que vive sem tempo, na correria. Algumas coisas básicas que dá pra gente sair com a pele bem feita. Espero que vocês gostem. Se você quer conferir, vem comigo. Como essa parte não tem edição, vamos lá, vamos cronometrar. Vou ligar aqui meu cronômetro. E é 5 minutos. Ui, já tá contando, então. Primeiro a gente vai passar a base. Passar com a mão mesmo. Espalha bem no rosto. Traz um pouquinho aqui pro pescoço. Pronto, espalhou a base. Agora vamos pro pó compacto. Pra dar uma selada nessa base. Agora vamos pro blush. Ai, um minuto, meu Deus. Dá aquele sorrisinho de falciano. Eita, ficou muito rosa. Ai, meu Deus. Passa o pó. Pincel de pó de novo. Eita. Vamos corrigir a sobrancelha agora. Ai, meu Deus. Só pra não ficar tão falhadinho. Ai, meu Deus. Eita. Tomara que dê certo. Ai, meu Deus, 2 minutos. Ui. Vamos lá, a gente consegue. Ui, 3 minutos, meu Deus. Vamos, Sebastião. Me ajude. Eita, ficou forte aqui. Acho que ficou bom, né? Ficou bom? Por aqui tá muito mal. Pronto, tá bom. Ai, meu Deus, e agora é o quê? É o rímel. Vou passar o rímel. É superior. Eita, borrei tudo. Ai, meu Deus. Bom, sai embaixo. Meu Deus do céu, correu. Agora não é brinquedo, não. Ui, fé. Passar o batom. Passar uma sombrinha bem rápida. Ai, meu Deus, 4 minutos. Pegar um pincelzinho de esfumar.
certinho, borrado com o dedo mesmo, não precisa de corretivo não. E acabou. Para aí. Então foi isso, turminha. É, gastei 4 minutos e 30, mais ou menos, pra fazer a maquiagem. Pensei que não ia conseguir, mas deu certo. A gente consegue sim se maquiar em 5 minutos, usando pouca coisa. Ainda usei muito, que ainda corrigi a sobrancelha. Mas foi isso, espero que vocês tenham gostado, espero que tenham ajudado vocês. Incentive você a se maquiar naquele pouquinho tempo que te sobra no dia a dia da gente. E é isso. Deixem suas sugestões de vídeos aqui nos comentários, se vocês querem algum vídeo que eu faça. Aí eu vou ler todos eles. Deixe seu joinha se você gostou do vídeo. Se inscreva no canal. E me sigam nas minhas redes sociais. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês verem. O vídeo de hoje foi isso. E até o próximo. Tchau!